Havendo coro regimental e sob a proteção de Deus, iniciamos o trabalho da presente sessão. Solicito à senhora secretária para que faça a leitura da Bíblia. Elevo a Deus a minha voz e clamo, elevo a Deus a minha voz para que me atenda. No dia da minha angústia procuro o Senhor. Ergam-se as mãos durante a noite e não se cansem, a minha alma recusa consolar-se. Solicito agora para que faça a leitura do expediente. Sessão do dia 6 de julho de 2015. Expediente. Projeto de lei número PL 036/15, de autoria do vereador Itamar da Silva. Indicação número 446/15, de autoria do vereador Salésio Lima. Indicação número 447/15, de autoria da vereadora Tatiane Teixeira. Indicação número 448/15, de autoria do vereador Tita Belloli. Indicações números 449, 450, 451, 452, 457/15, de autoria do vereador Moacir Dajoro. Indicações números 453, 454, de autoria do vereador Paulo Ferrarese. Indicações números 455, 456, de autoria do vereador Edson Aurélio. Requerimento número 149/15, de autoria do vereador Jeves Manuel. Moção número 07/15, de autoria do vereador José Carlos Melo. Ofício 276/2015. Excelentíssimo senhor presidente, cumprimento cordialmente e indico o vereador Daniel Freitas para ser o vice-líder do governo na Câmara Municipal de Criciúma, conforme prevê o artigo 114,
parágrafo 3º do Regimento Interno da Câmara. Atenciosamente, Márcio Búrigo, Prefeito Municipal. Ofício 031/15. Senhor Presidente, venho através deste comunicar a Vossa Excelência que o vereador Vanderlei José Zilli não se fará presente na sessão do dia 6 de julho de 2015 em função de problemas de saúde apresentados. O mesmo está sendo medicado e assim que esteja totalmente restabelecida a sua saúde, o mesmo voltará às atividades normais. Observação, o atestado médico já está em poder do setor competente. Desde já, ciente de sua compreensão, reiteramos nossos cordiais cumprimentos. Atenciosamente, Renato Pickler da Silva. Terminado o expediente, passamos agora para o horário político. Fará uso desse espaço, conforme requerimento número 066/15, de autoria do vereador Vanderlei Zilli, aprovado por unanimidade por esse plenário, o senhor Vanderlei Teodoro Agostini, presidente da Infra, que vai falar acerca das obras do anel viário e da via rápida. Gostaríamos também, para que faça parte da mesa, o diretor de Infra da região sul, Lorival Pizzolo. Vamos ainda convidar para que façam parte da mesa o presidente da ASIC, César Smilevski, e o presidente da CDL, Gelson Felipe. Senhores, boa noite. Sejam bem-vindos. O autor desse requerimento, Vanderlei Zilli, está com problemas de saúde. Então, eu solicito que, para falar em nome dele, que o presidente Ricardo Fados faça a abertura desse trabalho. Boa noite. A mesa, presidente de Infra, Vanderlei Agostini, Lorival Pizzolo, de Infra do Sul do Estado, César, presidente da SIC, Gelson, presidente da CDL, a todos os vereadores, vereadora Tati. Na verdade, o autor do requerimento, vereador Vanderlei Zilli, hoje está ausente da sessão em função de um problema de saúde. Conversei com ele à tarde e ele me passou, presidente Vanderlei Agostini, algumas considerações que ele faria hoje aqui na sessão para o senhor e questionando sobre duas obras, anel viário e via rápida. Com relação ao anel viário, e nós sabemos que é uma obra que já chega mais ou menos, se não chega, a quase 25, 30 anos, que a cidade espera pela conclusão dessa obra, ele pergunta sobre completar o trecho da SC-108, que liga Criciúma a Uruçanga, no bairro São Simão, até a SC-445, na Vila Zulema. E ele pergunta sobre o prazo para conclusão desse trecho e também com relação às indenizações, que são 10 propriedades que ainda faltam, né, completar a questão das indenizações. A outra pergunta do vereador Vanderlei Zilli, autor do requerimento, o senhor está aqui em função disso, que é a via rápida, que é justamente no trecho onde está a colmeia industrial, na região do bairro Próspera, que ele também pergunta sobre as indenizações. E, nesse ponto, ele fala de um elevado na rua Virgínio Conte, sobre a via rápida, e também coloca duas questões da comunidade da macro-região da Próspera, que é a questão da contrapartida para os loteamentos e bairros atingidos pela via rápida naquela área ali, e também a questão da recuperação das estradas, lajotas, porque há um desvio agora pelo bairro Nossa Senhora da Salete, e aí tem um problema com as lajotas, né, em função do desvio da via rápida. Esses são os questionamentos que o vereador Zilli tem feito de forma
muito enfática aqui na Câmara de Vereadores, principalmente com relação ao anel viário no bairro São Simão. Então são essas perguntas, são esses questionamentos que estão aqui na minha mesa. A partir do momento que o senhor discorrer das duas situações, eu posso refazer as perguntas para que o senhor possa responder, tá, em função do objeto que foi o requerimento. Seja bem-vindo, Dorival também seja bem-vindo, César, muito obrigado pela presença, Gelson, muito obrigado pela presença. Nós vamos agora passar para o presidente da Comissão de Obras, que o vereador Júlio Colombo vai chamá-lo agora. Com a palavra, então, o presidente da Comissão de Obras, vereador Tita Belloy. Boa noite, senhor presidente, boa noite, vereadores, vereadoras, ao público presente, em especial ao nosso presidente da Infra, Wanderlei Agostini, ao Lorival Pizzolo, superintendente do DINFRA, aliás, isso, o César da SIC, né, e o Gelson, presidente da CDL, e os demais que estão participando na noite de hoje. Bom, primeiramente, gostaria de agradecer a sua presença nessa casa, e quando nós, juntamente com o vereador Zilli, a Comissão de Obras, solicita a sua presença aqui, é porque ela é muito importante para a nossa cidade. São obras impactantes, obras que nós precisamos dar continuidade. É o desenvolvimento do nosso município, onde vai gerar uma economia forte na nossa região. Então, por isso, que a nossa comissão fica muito feliz, e juntamente com os demais vereadores dessa casa, no total, que é a sua presença aqui na região. Como nós já, há alguns dias atrás, nós fizemos uma vistoria em loco, juntamente com a Comissão de Obras, onde apontamos alguns pontos, a questão da Via Rápida, que parou a obra, a questão do anel de contorno viário, que está muito lento os trabalhos, e também outra situação que nós também levantamos através, e depois, com a sua permissão, a hora que encerrar esse debate, a gente gostaria de entregar um relatório para o senhor, da Comissão de Obras, é a questão da Jorge Lacerda. Hoje o presidente do Verdinho está aqui. Ele me passou algumas informações que lá passam em média 64 ônibus da faculdade todos os dias. Já fizemos um abaixinado com mais de 3 mil assinaturas, onde já foi entregue ao ex-presidente Paulo Meller em Florianópolis. Também é uma rodovia que liga vários municípios da região. Então a importância também que tem a Jorge Lacerda, juntamente com a conclusão do anel de contorno viário e também a Via Rápida. Então, a comissão parabeniza e também faz um pedido que essas obras elas sejam iniciadas e que desde um carinho especial pelo governo do estado que ela não pare mais. Essas obras elas são tão importantes para Criciúma como para o governo do estado. E com certeza, através do nosso vice-governador Eduardo Pinho Moreira, que também é daqui da região, e do nosso governador Raimundo Colombo, com certeza eles também querem que essas obras sejam reiniciadas e que não parem mais. Então, o nosso pedido, até depois eu gostaria de passar algumas fotos aqui, como está. Gustavo, vou passar umas fotos aqui só para ver como estão as obras. Então, que essas obras elas sejam retomadas e não realmente não parem mais. Filmagem, elas foram feitas hoje na parte da manhã, a pedido do presidente. Bom, então é só para ilustrar algumas, como está a obra da Via Rápida.
mas hoje, através da vistoria que nós fizemos lá hoje, acompanhei, tive a honra de acompanhar o presidente, hoje à tarde, juntamente com o Lorival, e nos passou umas informações que o senhor vai passar aqui para os vereadores, escutei também na mídia, e que serão positivas para a nossa cidade. Também aproveitando para registrar a presença da Manduliano, que está representando o deputado Vampiro, que mandou-lhe um abraço, então fique à vontade para responder as perguntas dos demais vereadores também, se for necessário. Nós agora vamos passar a palavra para o presidente Vanderlei Teodoro Agostini. São três assuntos, que é a via rápida, anel viário e estadualização da Jorge Vassella. Palavra com o presidente. Bom, eu, inicialmente, com muita alegria, eu quero cumprimentar o excelentíssimo senhor vereador, presidente da Câmara, o Ricardo. Em seu nome, cumprimentar toda a mesa e os senhores vereadores, cumprimentar de forma especial a vereadora Camila e a vereadora Tatiane, o presidente da SIC, o César, o presidente da CDL, o Gelson, e agradecer o vereador, meu xará, Vanderlei Zilli, que nos cria essa oportunidade para na noite de hoje nós estarmos trazendo o esclarecimento dessas obras tão importantes aqui para Criciúma, e cumprimentar também a representante do deputado Vampiro. A gente tem motivo de muita alegria podermos estar na noite de hoje na cidade de Criciúma, na Câmara de Vereadores, para que a gente possa discorrer dessas obras tão importantes, que têm um clamor tão grande da sociedade. E por isso eu trouxe junto conosco meu colega servidor do DINFRA, superintendente aqui da região sul, o Lorival Pizzolo, para que pudéssemos nós dois esclarecermos as situações dessas obras e falar da angústia que tem o poder público na realização das obras importantes. E às vezes a gente se pergunta. E antes ainda de vir aqui, nós tivemos a oportunidade, junto com a imprensa e algumas pessoas aqui de Criciúma e alguns vereadores, fazer uma visita tanto na via rápida quanto no contorno aqui de Criciúma. Tivemos a oportunidade também de conceder uma entrevista na rádio Som Maior, e agora chegamos um pouquinho mais cedo na sala da presidência, conversando, falando da preocupação do governo do estado, falando do esforço que está sendo feito pelo DEINFRA, que está sendo feito pelas empresas, né, sabendo do transtorno que as obras criam, mas sempre com aquela consciência que todos nós temos de ter, que o transtorno passa e a obra fica. Sabemos da preocupação da dona de casa, da mãe de família, do cidadão, do pai de família, que está preocupado com a questão da segurança, com a questão do conforto e da trafegabilidade. Por isso, nós estamos aqui na noite de hoje, para poder trazer esses esclarecimentos. E quero fazer justiça aqui também à vereadora Tatiana, e que tem me cobrado insistentemente a minha presença, e hoje conseguimos conciliar nessa noite, né, a pedido da vereadora Tatiana e também pelo requerimento do meu xará Vanderlei Zilli. Quero agradecer as palavras do vereador João Batista, dizer que as coisas acontecem quando há o somatório de esforços. E uma coisa que fica muito clara na noite de hoje, e quando a gente consegue conversar com as lideranças e com os vereadores e cumprimentar a comunidade, nós percebemos que todos nós estamos de um lado só, que é do lado que as obras aconteçam, que é vencer a burocracia, que é buscar os recursos, que é fazer os pagamentos, que é sensibilizar a empresa do retorno imediato das obras. Então eu quero dizer para os senhores que na questão das desapropriações, eu venho hoje com muita alegria, e até brinquei na hora da entrevista, que os cheques já estão com o Lorival, para que faça o pagamento para os proprietários assim que fizer
as escrituras. E eu, para sanar todas as dúvidas, eu trouxe aqui a cópia dos cheques e quero passar as mãos do presidente da Câmara, o vereador Ricardo, para que daí ele passe para todos os senhores e senhoras vereadores que já iniciou o processo de pagamento. Mas como eu vim aqui para prestar esclarecimento e não fazer discurso, eu quero me colocar à disposição das senhoras e dos senhores vereadores para que façam os seus questionamentos, para que de forma muito clara a gente possa entrar no entendimento e aquilo que for possível responder, que nós tivermos conhecimento, nós vamos responder sim. Só tem mais duas justificativas que o secretário vai ler agora nesse momento, por favor. Senhor presidente, senhor Ricardo Fabris, ao tempo que cumprimento vossa senhoria, venho através do presente agradecer o convite para participar desta sessão especial com a presença do presidente do DEINFRA, o engenheiro Vanderlei Teodoro Agostini. Aproveito a oportunidade para parabenizá-lo pelo reconhecido trabalho prestado à frente do Poder Legislativo Municipal. Informo que, devido a compromissos inadiáveis, estarei impossibilitado de participar desta data tão especial. Deputado estadual Luiz Fernando Vampiro. Senhor presidente, cumprimentando-o cordialmente, venho através deste informar que o secretário de Estado do Desenvolvimento Regional de Criciúma, senhor João Rosa Filho Fabri, não pode estar presente nesta sessão ordinária, que contará com a presença do presidente do DEIFRA, Vanderlei Agostini, pois está na capital do Estado, participando do evento de lançamento da segunda etapa do programa Energia do Bem, onde assinou um convênio importante para a região de Criciúma. Sem mais, reiteramos nossos cordiais cumprimentos. Atenciosamente, Paula Darós Darouti, assessora de imprensa da SDR de Criciúma. Nós gostaríamos também de convidar para que faça parte da mesa o comandante do 9º Batalhão da Polícia Militar, Tenente Coronel Fraga. Por favor, pode participar aqui na frente. Nós temos 48 minutos e nós temos já 7 vereadores inscritos. Nós vamos começar pelo vereador Júlio Colombo. Senhor presidente, membros da mesa, gostaria de saudar o presidente, senhor Vanderlei, senhor Lorival Pizzolo, presidente da FIC César Mizalev, Gelson, público que nos assiste pela TV Cidadã, que nos assiste pela internet, gostaria de saudar os empresários Miguel e Estevam Pierini e todas as pessoas que estão aqui atentas à nossa tentativa de explicações e resoluções do problema. Eu tenho duas perguntas básicas, uma talvez seja de difícil resposta, mas a gente aguarda, não tem problema. Na terceira etapa do contorno de anel viário, antigamente passava uma linha férrea, e muitas pessoas adquiriram aqueles terrenos e eles estão tentando conversar com o DEINFRA acerca das indenizações, e administrativamente tem sido alegado a elas que a estrada de ferro já fez essas indenizações. Então eu gostaria de saber se realmente isso procede ou se administrativamente essas famílias ainda têm condições de reivindicar essas indenizações. A outra preocupação é que no final do anel do contorno viário foi feito um viaduto na Vila Zuleima, e 2,5 km ligaria aquele viaduto à Avenida Luiz Lazarim. A Avenida Luiz Lazarim é uma via importante que passa cerca de 25 a 30 mil carros, senhor Giovanni, por dia, se o senhor pode me corrigir, e todo o fluxo de Veneza, Forquilhinha, São Bento passa por aí. Se a gente deixar aquele viaduto da forma que está, vai dar uma má impressão de uma obra inacabada, de um viaduto que leva nada a lugar nenhum. Então, por 2,5 km, a gente solicita a comunidade de Criciúma e do Grande Distrito do Rio Maine, em função da mobilidade urbana, a gente solicita a sensibilidade do DEINFRA que faça um estudo, para ver se pelo menos 2,5 km, se não me falha a memória, a gente consiga fazer essa ligação, que vai desafogar sobremaneira o trânsito de Criciúma e vai facilitar a mobilidade urbana para todas as pessoas dessas regiões e dos municípios que por ali passaram. Obrigado.
Eu vou respondendo, né, a cada indagação, porque senão chega no final a gente não vai ter, né, o discernimento de poder responder de forma mais clara. Mas quero dizer ao senhor vereador que na questão das desapropriações existe entendimento da legalidade que já foram feito isso através da Rede Ferroviária Federal, mas dado impede das pessoas que se sentam lesadas e que se acham no direito da indenização, que entre, né, com o pedido no DINFRA ou judicialmente para que seja analisada essa questão jurídica. Em relação a essa questão do viaduto que o senhor me coloca, eu recebi a visita de um cidadão de Criciúma que me leva um projeto. O Júlio Colombo, um xará seu. E nós pedimos para que a diretoria de planejamento e projeto fizesse um estudo da possibilidade daquela mudança. Então é uma questão que eu não posso responder agora, mas tivemos a visita do senhor Júlio Colombo fazendo essa solicitação e nós determinamos a diretoria de planejamento e projeto para que fizesse o estudo e nos relatasse. Mas eu, na minha apresentação, eu falei que ia passar a mão do presidente a cópia do cheque, e essa cópia do cheque totalizo em números absolutos em torno de 3 milhões e 800 mil reais do início das desapropriações. Eu gostaria também de convidar que possa ficar perto da gente apresentar aqui um vereador de Sara, o vereador Toretti. Vereador, infelizmente, com a nossa estrutura, o senhor vai ter que me perdoar. Tá, presidente da Câmara Municipal de Sara, e Sara também tem um impacto com a obra da Via Rápida. Vereador Daniel Freitas, lembrando que nós temos 43 minutos. Boa noite, senhor presidente. Gostaria de cumprimentar o presidente Vanderlei Agostini, superintendente Lorival Pizzolo, ao César Smialevski, presidente da SIC, ao Gelson, presidente do CDL, ao comandante Fraga e ao presidente da Câmara de Vereadores de Sara, a todo o público que nos assiste e também aqueles que nos assistem hoje pela TV Cidadã e pela internet. Senhor presidente, eu subo à tribuna, pois eu estive no começo do mandato como vice-presidente da Comissão de Obras, hoje não faço mais parte dessa comissão, mas no decorrer dos nossos trabalhos eu tive a oportunidade de algumas vezes me reunir com aquela comunidade da Colmeia Industrial, pela qual a Via Rápida está afetando e muito negativamente nesse sentido. A minha pergunta ela se dá no direcionamento de que erros acontecem, mas eles podem ser corrigidos. Ali nós estamos falando não só dos empresários de uma Colmeia Industrial, que necessita, pela questão logística, né, de um desafogamento e deslocamento dos seus veículos, de um acesso para a Via Rápida. No meu entendimento, não sei como esse projeto não contempla um acesso, um escoamento dessa produção da Colmeia Industrial, e não somente da Colmeia Industrial, mas todos os moradores daquele bairro não têm conexão com a Via Rápida. Isso foi um pedido fortemente feito pela comunidade, por aqueles empresários, e eu venho aqui em nome deles registrar esse pedido mais uma vez. E a minha pergunta é se foi feito alguma coisa, se o projeto foi alterado, como essas pessoas e esses empresários serão beneficiados nesse projeto da Via Rápida. E também, mais uma vez, ratificar a questão da estadualização da Avenida Jorge Lacerda, que está caótica e precisando urgentemente de reparos e de uma atenção especial do Governo do Estado. Obrigado, senhor presidente. Já respondendo a questão da estadualização da Jorge Lacerda, eu fiquei devendo a resposta ao vereador João. Dizer que é um pedido da municipalidade que seja estadualizada uma rodovia, que foi iniciado o processo dentro do DINFRA, e dentro do DINFRA já foi vencido todas as etapas. Foi aprovado no Conselho de Administração do DINFRA, nós encaminhamos à Secretaria da Infraestrutura, e a infraestrutura agora encaminha para a Casa Civil para que o governador faça o decreto e efetivamente seja estadualizada esse importante acesso de Criciúma, que é a Avenida Jorge Lacerda.
Mas é bom nós deixarmos claro que isso hoje é de responsabilidade do município. Se ela está caótica, se está cheia de buracos, se precisa de reparos, se precisa de conservação, ela é do município, mas atendendo a solicitação da comunidade de Criciúma, a vereadora Daniel já foi vencido todas as etapas dentro do DENIT, do DEINFRA, volto a afirmar. Foi aprovado no Conselho de Administração do DEINFRA e já encaminhamos para a Secretaria de Infraestrutura para posteriormente encaminhar a Secretaria da Casa Civil e fazer o decreto. Em relação à comunidade da Colmeia, quero falar com muita franqueza. Eu tive conhecimento dessa solicitação da comunidade da Colmeia hoje aqui, quando o Lorival Pizzolo me levou conhecimento que nós fizemos uma reunião na superintendência do DEINFRA. E lá reunimos já de imediato o nosso engenheiro fiscal da obra, o engenheiro Clóvis Bozano, e eu pedi para que ele me apresentasse a solução da reivindicação feita pelaquela comunidade. E ele me disse que já foi feito para amenizar o sofrimento de forma inicial, uma marginal que vai levar para garantir a segurança das pessoas que precisam o deslocamento da comunidade da Colmeia até a Avenida Centenário para retornar. Mas isso não atende de pronto a comunidade da Colmeia. Por isso, nós queremos assumir um compromisso aqui que também vamos fazer um estudo técnico para que venha atender a comunidade, mas que também garanta a segurança e a trafegabilidade. Isso tem que ser de forma muito responsável. Por isso, quero assumir um compromisso publicamente aqui, que assim que retornar a Florianópolis, vou encaminhar, já sei que tem a comunidade da Colmeia que vai me entregar um documento pedindo uma intervenção nossa, já vou encaminhar a diretoria de...
mais uma resposta. Vereadora Tati Teixeira. Boa noite, senhor presidente, colegas vereadores, vereadora Camila do Nascimento. Gostaria de cumprimentar especialmente ao presidente da SIC, o César, cumprimentar também o presidente da CDL, o Gelson Felipe, estender também o cumprimento ao amigo e também ao prazer recebê-lo, Lorival Pizzolo, superintendente do DEINFRA. Também cumprimentar aqui, né, o representante da Polícia Militar, Coronel Fraga, que também sofre com os impactos da questão da construção do anel viário. Nós gostaríamos também de cumprimentar e aí dar as boas-vindas ao presidente do DEINFRA, Wanderlei Agostini, né, até porque a Comissão de Obras deu a mim a missão de entrar em contato com o presidente e também intermediar a vinda, né, do presidente nessa casa. E também cumprimentar ao presidente da Câmara de Vereadores de Estado também, seja bem-vindo à nossa Casa Legislativa. Bom, presidente, como nós já vimos aqui neste momento, inclusive sentimos reencontros de amigos, né, quando vimos o presidente reencontrar o vereador Salésio Lima. A cidade de Criciúma é uma cidade de cidadãos bastante receptivos, uma cidade de um povo trabalhador, de um povo empreendedor, de um povo que sonha e que acredita no seu desenvolvimento. Quando nós formamos a Comissão de Obras, isso alguns meses atrás, que ela é formada pelo vereador Giovanni Tapellini, vereador Moacir Dajori, capitaneada pelo presidente da comissão, vereador Tita Belloli, nós planejamos algumas ações como prioridade da Comissão de Obras. E foi uma das primeiras ações como prioridade levantar a bandeira do anel viário, da Via Rápida e também da Jorge Lacerda. Até porque a nossa região, e aí eu falo região, porque o impacto dessas obras, caso elas sejam concluídas, e por isso a sua vinda nesta noite, são impactos positivos não só para a cidade de Criciúma, mas para a região como um todo. E se nós traçarmos um paralelo, por exemplo, para as outras regiões que vêm se desenvolvendo, nós percebemos que a região sul tem tido uma grande perda no investimento na questão de infraestrutura na nossa região. E isso significa a perda na economia, a perda no desemprego, a perda em vários setores, inclusive o reflexo social que tem na falta da conclusão dessas obras. Então, a gente faz uma reflexão, por exemplo, a região oeste de Santa Catarina. Lá, eles estão reivindicando a ampliação do aeroporto. Aqui, nós inauguramos o aeroporto há pouco tempo. E a gente traz essa reflexão justamente para que a gente possa fazer uma análise da necessidade que o governo do Estado tem em fazer efetivamente esses investimentos, não só na área, né, de rodovias, mas também na questão das ferrovias, de aeroportos e tudo que é contextualizado para que uma região possa se desenvolver na sua plenitude. Então, a gente recebe aqui o presidente com muita alegria e muita felicidade, porque nós sabemos que o presidente não vai sair da capital do Estado para vir à nossa cidade, nossa região, para não dar retorno. Né? Tanto é que hoje, na sua vinda, já veio com cheques assinados das desapropriações. Então, isso já nos deixa bastante otimistas, mas continuaremos vigilantes, presidente. Presidente, vigilantes no sentido de que as coisas precisam caminhar e que a nossa região pede pelo seu desenvolvimento. Ainda há pouco, na sala da presidência, nós fazíamos uma reflexão junto com o presidente da SIC, de que a gente compreende hoje a situação econômica do nosso país. E hoje reflete isso no Estado e, consequentemente, no município. Mas nós não poderemos passar, né, de exigir e de solicitar a conclusão das obras e que, no seu retorno, ela se efetive na sua finalidade. Porque a pior coisa de uma obra é ela começar a não ter o meio e nem o fim. Isso é o maior sofrimento, porque o sofrimento da obra em andamento é muito grande para o cidadão. Então, eu queria pedir aqui, presidente, para finalizar a minha fala, primeiro, a gente percebeu que uma das complicações foi as desapropriações. O governo do Estado hoje pensa em alguma alternativa quando for efetivar uma obra, em antes pensar nas desapropriações para depois dar o início nas obras, porque o que acontece hoje é o contrário, começa as obras para depois pensar na desapropriação, e isso o que, que faz? Muitas vezes o governo do Estado não pagar o que o dono do terreno merece, ou vice-versa, às vezes o dono do terreno supervalorizar e aí vai para a questão judicial e aí a demora da conclusão da obra. Então, se há alguma coisa nessa linha de pensamento do governo do Estado. E para finalizar, gostaria de solicitar ao presidente
que em breve, né, nós podemos intermediar junto com a Comissão de Obras e os demais vereadores também, que nós possamos nos reunir novamente com a vinda do presidente para que a gente possa fazer as avaliações do que foi encaminhado aqui, solicitado da região do Naspolini, da região da Colmeia Industrial, né, de tudo que foi solicitado também pelos demais vereadores, bem como a conclusão, né, das obras Via Rápida, Anel Viário e Jorge Lacerda. Obrigada, presidente. Bom, eu quero cumprimentar a Comissão de Obras da Câmara e dizer que, na realidade, vocês tiveram o discernimento de escolherem as três obras como prioritárias, e é justamente essas três obras que nós estamos tratando essa noite. A questão da estadualização da Jorge Lacerda, né, que o mundo moderno, vereadora Tati, nos impõe determinadas regras que nós temos que perseguir ela todos os dias. Ela nos diz que enquanto nós somos insuficientemente fortes sozinhos, nós temos que buscar as parcerias para resolvermos os problemas de forma conjunta. E isso a comunidade de Criciúma está estendendo a mão ao governo do Estado para que venha ser solidário na resolução de uma obra tão importante quanto essa. Volto a frisar, nós do DEINFRA já fizemos a nossa parte. Já foi encaminhado para as secretarias para que o governador assine o decreto. Na questão da Via Rápida e do contorno, disse bem Vossa Excelência quando nós apresentamos a cópia do cheque. Não tenha dúvida nenhuma que o correto seria todas as obras começarem pelo começo. Mas o ser humano, vereadora Tati, ele é insaciável na essência. Nós nascemos querendo mais. Nós sempre queremos mais. E nós, pessoas públicas, senhores e senhoras vereadores, eu, como presidente do DEINFRA, nós temos o dever de querer mais, porque nós representamos o sonho e representamos, acima de tudo, a esperança daquelas pessoas que acreditam em nós. Por isso que nós temos que pedir cada vez mais, e por isso que a senhora fez bem, em nome da Comissão de Obras, pedir para que as coisas comecem totalmente desembaraçada, para que não haja esses transtornos maiores do que estão acontecendo agora. Esperamos que no futuro, né, as pessoas que virão depois de nós aprendam com os nossos erros e não cometam os mesmos. Gostaria de registrar a presença e convidar para que faça parte da mesa o secretário regional João Fabras. Vereador Paulo Ferrarese. Só lembrando aos vereadores, nós temos 26 minutos. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, ao público presente nesta casa, ao Vanderlei Agostini, ao Gelso Felipe, ao César, Florival Pizzolo, Tenente Coronel Fraga, ao Torete, João Fabre, secretário regional, a todos presentes, todos que nos assistem pela TV Câmara. Em primeiro lugar, senhor presidente, a pedido do vereador Zilli, ele tem algumas imagens gravadas do anel viário e pediu se fosse possível, quem sabe, passar essas imagens até para o presidente ter o conhecimento da situação do anel viário. Senhor presidente Agostini, Vanderlei Agostini, gostaria de, essa é uma preocupação que eu sempre tive, passo pela região do Ana Maria, Nossa Senhora da Salete, Jardim Maristela, e aquela comunidade sempre se preocupou, e é uma preocupação os acessos, as atravessias e também o acesso ao anel viário, à Via Rápida. Na verdade, o vereador Daniel Freitas já levantou essa preocupação da Colmeia Industrial, mas é uma preocupação que eu levanto aos senhores, dos moradores, porque é tão importante aproximarmos a cidade de Criciúma da BR-101, mas mais importante é dar uma atenção especial aos moradores, os seus acessos, porque tem pais ali que tem criança para levar na creche, no outro lado da Via Rápida, e acaba sendo prejudicado.
Então gostaria que tratasse com carinho essa situação e com certeza será bem-vindo esse atendimento. Obrigado, senhor presidente. Gostaria de colocar os vereadores, que nós temos uma matéria que foi feita pela TV Cidadã com o vereador Vanderlei Zilli, que foi autor do requerimento, de mais de 3 minutos. Então eu vou sugerir que primeiro, vereador Paulo Ferrares, a gente encerre com todos os vereadores, tem mais vereadores querendo fazer perguntas aqui. Se der o tempo, aí a gente se reproduz a matéria. Eu quero dizer ao vereador João Paulo, né? Paulo, José Paulo Ferrares. Quero dizer ao vereador José que é claro que o transtorno acontece. Vai, quando a gente fala em via rápida, nós estamos falando de uma via que ela perde a concepção de uma avenida urbana e passa a ter uma concepção de rodovia. Então, que tem que ter o cuidado do acesso dos proprietários? Tem sim. Mas nós também, nós como pessoas públicas, temos que conscientizar os proprietários que ela vai deixar de ser uma avenida, deixar de ser uma rua e passar a ter uma concepção de uma estrada. Ela passa a ter essa denominação. Então nós temos que ter a conscientização do limite de velocidade, na questão da conscientização das nossas crianças e dos moradores para a travessia desta avenida. Então nós temos que estarmos mais atentos nesse sentido. Mas é claro que o transtorno vai acontecer e o DEINFRA e a comunidade, a Câmara de Vereadores, a força viva da sociedade tem que ter esse entendimento de atender essa questão dos acessos, mas também nos preocuparmos com a questão da conscientização. Voltando um pouquinho na questão das desapropriações, uma coisa que também nós temos que ter essa leitura é que muitas e muitas propriedades terão seus bens supervalorizados pela construção dessas obras. E às vezes os seus proprietários não têm essa leitura. Aliás, a leitura é do aproveitamento de alguns. Então nós como pessoas públicas, nós temos que estar do lado do cidadão, mas com justiça. A coisa mais fácil que tem no mundo é ser bom. A coisa mais difícil que nós temos é ser justo. É dar aquilo que realmente precisa ser dado, presidente. Hein, secretário João? Essa é a coisa mais difícil que tem. Porque ser bom, eu poderia chegar aqui e todas as medicações feitas e dizer, vai ser atendida. Mas o difícil é ser justo, atender aquelas que realmente precisam ser atendidas. Porque quando nós estamos vivendo um mundo de crise, nós sabemos que a coberta é curta. Então nós temos que nos cobrir com a coberta que temos, para não acontecer com o Brasil o que está acontecendo na Grécia hoje. Isso fica para a reflexão de todos nós. Senhor Márcio da Júri. Senhor presidente, a mesa, colegas vereadores, Major Fraga, Coronel Cabra, comandante, Gelson, o João Fabris, o presidente da Câmara de Sara, Torete, esqueci mais alguém, faltou o doutor Lorival Zilli, o Lorival Pizzolo, desculpa, César Smialeski. Deixei por último o presidente Dr. Vanderlei Agostinho. Então, eu subo a tribuna, já um pouco prejudicado pela minha palavra, né, mas foi bem colocada pelo vereador Daniel, pelo vereador Paulo Ferrarese, já que aquela comunidade do Cristo Redentor, Nossa Senhora da Salete, da rua Virgílio, ali, Virgílio Conte, ela é a minha região, é onde eu moro. Ali eu moro no bairro Nossa Senhora da Salete e passo ali. Então eu passo constantemente ali, doutor, todos os dias, e a gente vê a dificuldade. A dificuldade não é só da colmeia, de quem tem aquelas empresas ali, e sim de todo cidadão que mora no bairro Cristo Redentor, Moradas do Sol, Nossa Senhora da Salete, bairro Ana Maria, né, Jardim Maristela e outras comunidades que fazem parte ali, que estão sofrendo, que vão sofrer com certeza com a via rápida. E a via rápida a gente sabe que vai ser tão bom para Criciúma, né? Uma obra grandiosa, que vai ser muito importante para Criciúma. E só que ela precisa, como toda grande obra, ela precisa de fazer alguns ajustes. E esse elevado, doutor,
é um ajuste primordial para aquela comunidade. Eu não sei te precisar exatamente hoje, mas com certeza na região tem mais de 20 mil moradores que vão precisar passar para o outro lado da via rápida. Então eu conto, que para minha surpresa, né, não tem um projeto, né, não existe esse projeto ainda, né? Mas espero que pelas conversas de hoje a gente comece nesse projeto e que o senhor coloque a comissão de obras junto com esse elevado. Nós queremos participar firmemente, tá? Auxiliando no que for possível. Eu, que sou vice-presidente, Tita Belloli, Tati, Zappellini, nós estamos com o senhor e queremos fazer parte da construção desse elevado. Obrigado, senhor presidente. Vereador Moacir, eu quero voltar a dizer que seria uma irresponsabilidade minha dizer que será atendido esse pleito. Até porque nós não temos noção de valor, eu confesso para vocês que eu não tenho na minha cabeça precisão de local aqui de Criciúma. Mas nós vamos levar, a reivindicação será estudada, e também eu assumi o DEINFRA a partir desse ano, e este projeto foi amplamente discutido em audiências públicas aqui na cidade de Criciúma. Mas quero levar a reivindicação e com certeza absoluta terá que ser ouvido a comissão de obras da Câmara, como os senhores e as senhoras vereadores. Eu acho que a maior demonstração que o DEINFRA está tendo é com a minha presença nessa noite de hoje aqui. Vereador Adailton Felzer. Só lembrando que nós temos ainda 17 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, queria cumprimentar o César, Lorival, o Coronel Fraga, o Gelson, presidente da Câmara de Sara, cumprimentar o Vanderlei Agostini e todos que nos acompanham na plateia. Senhor presidente, aqui posteriormente, os vereadores já colocaram a maior parte das questões e a vereadora Tati coloca muito bem a necessidade dessas três obras para a nossa região. O Sul vem há muito tempo sendo esquecido. O Norte é contemplado, todo ano saem grandes obras naquela região. E a nossa vez, quando chegou, ainda parou. Parou, faltou dinheiro na nossa vez. Somos muitos azarados mesmo. Então nós gostaríamos que o governo investisse nessas obras e desse continuidade. E se terminasse essas duas obras que estão começadas e estão abandonadas. Então a minha pergunta seria sobre as indenizações. Com o xerox do cheque que o senhor trouxe, se todas as indenizações da via rápida já foram contempladas. E também se existem algumas indenizações no anel viário. E quando recomeça as obras na via rápida e no anel viário? E na via rápida, qual é o cronograma agora? Porque a gente tinha um cronograma de término dessa obra. Agora perdemos todo esse cronograma. Então, se existe já um cronograma para que se termine essa obra que é tão esperada pelo povo de Criciúma e região. Obrigado, senhor. Vereador Felza, na realidade, o investimento nas duas obras, na via rápida e no contorno de Criciúma, com as desapropriações, somam em torno de 200 milhões de reais, que é um valor significativo. Dizer que com esses 3 milhões, em números absolutos, 3 milhões e 800 mil da apropriação da via rápida, ainda fica uma parcela para ser paga, mas é para 3 ou 4 proprietários. Na verdade, com esse pagamento que nós estamos, que nós trouxemos a cópia do cheque, ele desembaraça em torno de 80% do restante da obra. Aí dá a condição de, enquanto vai executando esse trecho, de desembaraçar o restante. Você me pergunta de quando vai reiniciar.
E a resposta que todo homem público foge para dar é na questão de datas. Mas como teve o governador do estado aqui, quando o passamento da mãe do senhor vice-governador, ele assumiu o compromisso de em torno de 15 dias as obras reiniciar, palavra de governador tem que ser cumprida. Então, dentro desses 15 dias aí, aproximadamente nos 15 dias, a obra da Via Rápida vai reiniciar pelas obras de arte. Na questão do contorno, elas não estão totalmente paralisadas. Se você for, ela tem num ritmo muito lento, mas ainda hoje nós tivemos reunidos com um dos diretores da CETEP, que assume o compromisso de continuar, né, a obra não paralisar, enquanto isso nós, o governo, vamos buscar os recursos para desapropriar. Mas só para você ter uma ideia da magnitude do valor de desapropriação nas obras que acontecem em todos os cantos e recantos de Santa Catarina, elas somam a quantia de aproximadamente 320 milhões de reais. Vereador Jeves. Senhor presidente, queria cumprimentar presidente da Infra, Vanderlei Agostini, João Fábio, presidente do CDSDR, Coronel Fraga, Tenente Coronel Fraga, Gelson da CDL, o presidente da Câmara de Sara e também o César Smilevski. Boa noite a todos que nos acompanham pela TV, pela internet e também todos que estão presentes, vereadores, vereadoras. Você falou uma questão que para mim é mais importante, a questão humanitária, a questão social, essa percepção social que você, em algumas palavras, você pincela, né, sobre a questão social e humanitária mesmo, a questão de justiça, do que é bom, do que não é bom. E dentro dessa perspectiva, a minha pergunta dentro do DEINFRA existe um planejamento macro, ou seja, já que é um órgão estadualizado, é um planejamento das regiões no que diz respeito a essa humanização, ou seja, a prioridade de cada local, seja a construção de uma estrada, de uma infraestrutura, essa evasão, por exemplo, essa migração que tem, essa migração rural, em função das questões estruturantes que são feitas nessas áreas. A gente percebe a questão político-social e ambiental, isso está inserido dentro do DEINFRA de uma maneira assim, bem específica, ou é simplesmente, ó, vou fazer a rua, você está entendendo a questão, é um fenômeno social, né? Vamos fazer a rua, a estrada, em função de uma necessidade de trânsito, de uma infraestrutura tão somente, ou existe essa percepção do que é bom realmente para as pessoas, do que realmente vai valer a pena, que não vai beneficiar só uma parte da sociedade, ou não só a elite, mas que vai de alguma forma abranger para toda a comunidade, seja para, né, para os pobres, para o povão, né, para a elite, para o turismo, enfim. Existe dentro do DEINFRA, porque o que mais a gente percebe são, isso no Brasil todo, essa falta de gestão, que muitas áreas são construídas e não são aproveitadas como se deve, e se torna o secundário pela prioridade. Né? A gente vê que o próprio anel viário, isso é prioritário há muitos anos. Né? Contorno viário também, a via rápida, tudo isso aí há muitos anos era para estar pronto, porque isso defasou a nossa questão turística, né, que é uma questão que aqui no Sul é completamente defasado, levando em conta a região, a importância que nós temos, que a região tem, tanto na questão de infraestrutura e até a própria sinalização, ou seja, sinalização começaram a fazer uma melhor sinalização de uns tempos para cá, até a sinalização, são um detalhezinho que faz a grande diferença. Então a minha pergunta e o meu interesse, visto que as outras coisas já foram contempladas, essa questão mais humana, mais humanitária, mais humanizada, mais social. E uma pergunta que a dificuldade socioeconômica, política, ambiental que existe em função dessas obras, né? E também essa questão se
há um ano, mais de um ano, solicitei num requerimento, já o ano passado, solicitando à Prefeitura Municipal um trevo alemão de fronte à empresa cerâmica Gabriela, Jorge Lacerda. E fui informado que a responsabilidade era do Estado. Agora, vejo o senhor dizendo que ainda não foi estadualizado, que falta só um decreto, né? Eu gostaria de solicitar ao senhor que quando estadualizasse essa rodovia, que daqui a pouco vai chamar-se Rodovia da Morte, e tanto acidente que lá temos, com carinho que o senhor colocasse no próximo projeto dessa rodovia um trevo tipo alemão de frente à cerâmica Gabriela. Obrigado, senhor presidente. Eu quero dizer ao ilustre vereador que essa rodovia ainda é municipal, mas eu compreendo a sua angústia, né, de atender a comunidade. Com certeza absoluta, assim que será estadualizada, nós vamos analisar com carinho e com devido respeito que a comunidade que por ali trafega precisa. Não tendo mais nenhum vereador queira fazer alguma consideração, questão de ordem seguida ao vereador Tida Belloni. Senhor presidente, com sua permissão, gostaria de convidar o presidente do DENIFO para que a comissão de obras entregue o relatório que foi feito da via rápida, do anel de contorno viário e também da rodovia Jorge Lacerda, onde também tem todos os acidentes que ocorreram e as mortes da tão importante rodovia que é o acesso sul de Criciúma. O Lorival pode sim. Por favor. Presidente, o senhor tem 1 minuto e 33... Quer que seja incluído no plano plurianual da administração do governo do Estado. Seria uma ingerência do DEINFRA chegar e dizer aquilo que tem que ser feito em Criciúma. Então a comunidade daqui se mobiliza, é feito um orçamento regionalizado, não sei se aqui já aconteceu ou não, está me informando o secretário João Fábio que já aconteceu. Então daqui é que sai lá para a capital do Estado e lá se produzem os projetos, se discute amplamente os projetos daí executivo, mas das prioridades levantadas pela comunidade. Isso eu sei, mas lá dentro essa percepção. Com certeza. Se não existisse essa percepção. Para ter essa prioridade, não é assim. Para dentro discutir que a prioridade não tem dentro, tendo essa visão de levantar. Claro. Na realidade, eu vou ver se eu respondo com um exemplo muito simples. E posso perguntar para você qual é a dor mais doída que tem. Você diz que é a dor de dentro, a mulher diz que é a dor do parto, e eu digo que é a dor que o cara está sentindo na hora. Tá? Então, quer dizer, toda obra ela é importante e aquela que você precisa, que você tem uma necessidade urgente. Então, essa questão de planejamento seria a coisa mais importante que tem. Eu quero dizer, eu tive a oportunidade de ser prefeito no meu município por 2 mandatos. E eu ia nesses 2 mandatos, inclusive na campanha, eu usei uma trilogia como mote de campanha e tive a felicidade de ganhar as 2 eleições, dizendo que nós temos que planejar para projetar e projetar para construir. E na questão do acompanhamento das obras, existe um conselho de administração do DEINFRA que se reúne todas as terças-feiras a partir das 2 horas da tarde.
Lá se acompanha o andamento das obras, porque você veja que é praticamente impossível. De Criciúma, por meio de seus vereadores, vem a público aplaudir a cooperativa agropecuária de Jacinto Machado, que está à frente de um projeto inovador e divertido. Com a parceria do grupo de teatro Cirquinho do Revirado, do município de Criciúma, lançou o espetáculo Arroz e Feijão em Colapso no Sistema. A estreia aconteceu no dia 20 de maio, na cidade de Jacinto Machado. O projeto, intitulado Semeador Cultural, irá percorrer, na primeira etapa, 28 municípios do sul do estado de Santa Catarina, incluindo o município de Criciúma. No total serão 60 apresentações. Estima que cerca de 30 mil pessoas terão a oportunidade de prestigiar esse espetáculo teatral de forma gratuita. A Cooperja decidiu encomendar a peça e disponibilizá-la gratuitamente aos estudantes como forma de incentivá-los a se alimentar de maneira saudável. Todos os custos do projeto serão financiados pela cooperativa, que não mede esforços para desenvolver de forma consciente ações de cunho social. Somando os 45 anos da Cooperja e os 18 anos do Grupo Cirquinho do Revirado, se tem a certeza do sucesso do projeto. Esse espetáculo é a realização de um sonho antigo. Já faz algum tempo que a Cooperja queria resgatar a cultura do prato mais brasileiro que existe, o arroz e feijão. E esta peça traz isso, resgata desta cultura, história e incentivo para que as crianças se alimentem de forma saudável. Segundo o ator Reveraldo Joaquim, que neste espetáculo assina ao lado de Ionara Marques como diretor, o argumento inicial é o inverso dentro de mim, tratando de uma forma muito divertida o tema alimentação saudável, com muitas músicas, bonecos e vários elementos cenográficos. Os atores mostram de uma forma muito divertida o universo dentro de mim. E como somos responsáveis por esse corpo que não é uma máquina, e sim um universo cheio de vidas querendo ser bem tratadas. Senhores vereadores e vereadoras, é desta forma que podemos contribuir com essa iniciativa cultural de uma entidade privada, aplaudindo, pois o foco é a educação para uma alimentação saudável. Até o exposto, ouvido o plenário e atendidas as formalidades regimentais, requeremos que fique constado na ata desta sessão legislativa a moção de aplauso à Cooperativa Agropecuária de Jacinto Machado, a Cooperja, enviando-lhe cópia desta moção, com nossos cumprimentos e todos. Sala das Sessões, 1º de julho de 2015. Autoria, vereador José Carlos Melo, do PT, e assinado por diversos vereadores. Em discussão, a moção 007. Com a palavra, o vereador José Carlos Melo, que é o autor da moção. Boa noite, senhor presidente, demais membros da mesa, senhoras vereadoras, senhorita vereadora, demais vereadores e público nos assiste nas galerias e aqueles que nos assistem via TV Câmara, TV Cidadã. Senhor presidente, fiz este pedido, né, para que possamos discutir esta moção de aplauso à Cooperja, à cooperativa aqui do nosso município vizinho, Jacinto Machado, porque é de vital importância a aprovação dessa moção, porque estaremos todos, né, dizendo sim a tudo aquilo que for para melhorar a cultura e também a alimentação entre nós. Então, você veja bem que esta peça será apresentada em mais de 28 cidades aqui da nossa região, para os estudantes, e eles irão, então, aprender noções elementares da alimentação adequada, que é o feijão de arroz, né, aquilo que nós todos provavelmente fomos nutridos na nossa infância. Então, como é
algo importante para a cultura e também para uma boa nutrição, eu solicito a que os vereadores aprovem, então, esta moção de aplauso à cooperativa Coperja do município de Jacinto Machado. Muito obrigado. Moção continua em discussão. Não havendo assim queira discutir, em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. A sessão está suspensa por até 2 minutos para a entrega simbólica da moção. Gostaríamos de convidar para que entrasse em plenário o representante da cooperativa agropecuária de Jacinto Machado, Carlos Roberto Wilke, o Reviraldo, o artista, e também o publicitário Jair do Manique Barreto. Nós gostaríamos de parabenizar tanto a cooperativa como o teatro, né? Parabéns pelo trabalho. E nós vamos agora entregar simbolicamente a moção, que eu vou passar ao vereador José Carlos Melo, e ele vai fazer a palavra aqui de parabéns aos convidados. Bom, eu vou repetir então, parabéns à Coperja por esta ação, que tenho certeza será muito bem desenvolvida pelos atores, né? Aqui da nossa região, Reveraldo Joaquim, que esta casa já fez, né, uma homenagem a eles através daquela moção de honra ao mérito, né, dada no ano passado. Então, muito obrigado, parabéns a todos, e é isso, nós precisamos de ações como essa. Muito obrigado. Em única votação e discussão, o PE 36/2015, que tiveram dispensados pareceres e inclusão na ordem do dia da sessão, conforme o artigo 112 e 116 do Regimento Interno, que fala sobre o terreno da Cristina Prévia. Em votação. Aliás, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Em única votação e discussão, o PE 037/2015, de autoria do Poder Executivo, que estiveram os pareceres dispensados, inclusive, e inclusão na ordem do dia da sessão, conforme o artigo 112 e 116 do Regimento Interno, que altera o artigo 3º da Lei 6.217, que é em relação ao UNESC. Em discussão, não havendo que discutir, em votação, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade.
Em única discussão e votação, o PE 039/2015, de autoria do Poder Executivo, que estiveram os pareceres dispensados e inclusão na ordem do dia da sessão, conforme os artigos 112 e 116 do Regimento Interno, que é relativo ao financiamento junto ao Badesc para o elevado do bairro São Luís. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Terminada a ordem do dia, não havendo mais nada a tratar, encerramos o trabalho da presidente de sessão, convocando os senhores vereadores para a próxima dia 7 do corrente, amanhã no horário regimental. Boa noite a todos. Ao meu lado, o presidente aqui da Comissão de Obras da Casa da Câmara de Vereadores de Criciúma vai me falar desse, como foi essa reunião, essa sessão aqui de hoje, com a presença do presidente Vanderlei Agostinho. Muito boa noite. Boa noite. Bom, a presença dele aqui em Criciúma é muito importante, até como nós colocamos, são obras importantes, marcos aqui da região, que é a questão da Via Rápida e do anel de contorno viário. E também já aproveitamos a oportunidade para cobrar dele a estadualização da rodovia Jorge Lacerda. Hoje ela é uma rodovia municipal, só que se encontra em uma situação muito difícil, muitos buracos, e ela está intransitável. Então, nós também fizemos esse pedido, que ela seja estadualizada e que essa rodovia também, que é muito importante para a nossa região, que é uma rodovia do acesso sul da cidade de Criciúma. O acesso, o anel viário, a via rápida, elas ficaram paradas por muito tempo. Como é que está aquela região? Vocês tiveram isso aí? Tive a oportunidade hoje de acompanhar o presidente do DEINFRA, o Vanderlei, na vistoria da via rápida e também do anel de contorno viário. E também, essa vistoria nós já tínhamos feito antes da comissão de obras, né? Nós fomos até o local, o vereador Marcelo Jôria, o vereador Antarte e o vereador Giovanni Zaverin, e constatamos que a obra está parada. A questão do anel de contorno viário, ela hoje está muito lenta, a obra, e nós precisamos acelerar. A questão da via rápida começar novamente o mais rápido possível, e a questão do anel viário seja acelerar essa obra para que realmente ela venha acontecer na nossa cidade de Criciúma. Nessa conversa hoje à tarde, junto com o presidente e aqui na sessão, o presidente do DENFRA, deu prazo, deu uma meta? Foi importante ele vir, ele colocou as desapropriações, trouxe aqui algumas cópias de cheques que serão passadas para os demais vereadores, e nós esperamos, ele deu um prazo de 15 dias a começar as obras de arte, que são os elevados, e logo após começar as obras estruturantes. Mas vamos aguardar. Esse negócio de prazo, eu não posso levar muito em consideração que já foram dados alguns prazos e não foram cumpridos. Mas ele veio a Criciúma, estava muito confortável aqui na nossa casa, porque nós também colocamos várias perguntas e ele nos respondeu.
E esperamos, então, que ele cumpra, né, com a palavra, juntamente com o governo do Estado, nosso governador no Mundo Comum, e também o nosso vice-governador Eduardo Moreira, que também batalha muito por essas obras. Juntamente também com os deputados estaduais daqui da região, né, que tem a Força do Sul. Então, é o reforço, né? Então, é vereadores, é deputado, é governo do Estado, é imprensa, é todos com um só objetivo. A conclusão do anel de controle viário e o reinício das obras da Via Rápida. O senhor falou que esteve esta tarde visitando essas obras, umas obras que estão paradas faz algum tempo. O senhor, como poder legislativo, tem o poder de fiscalizar. Teve alguma obra já deteriorada com esse tempo parado ou não? Olha, eu não posso afirmar porque eu não sou técnico, né? Eu não posso chegar no viaduto já lá, devido ao parou as obras, tem algum problema estruturante. Não posso falar porque eu não sou técnico. Mas é que nós precisamos, e a nossa função de como vereador é fiscalizar e que essas obras sejam retomadas o mais rápido possível. Esse é o dever de nós, que somos vereadores, e também representando a população de Cristina. Tá certo, muito obrigado, boa noite. Boa noite a todos. Muito obrigado, esse foi o presidente da Comissão de Obras, Tita Belloni. Agora vamos conversar com o vereador Dr. Melo, que foi autor de uma moção de aplauso à Cooperativa Agropecuária de Jacinto Machado Acopérez. Muito boa noite, vereador. Boa noite a todos que nos ouvem. Essa moção especial. Então, eu, juntamente com uma conversa que tivemos com o ator aqui de Criciúma, Reveraldo Joaquim, ele nos colocou que havia sido feito um contrato com a Cooperja, uma cooperativa agropecuária aqui do Jacinto Machado, com o objetivo de levar uma peça central a todos, pelo menos a 28 municípios aqui da nossa região, onde os estudantes irão então assistir a essa peça, que tem como motivo principal uma boa alimentação e uma alimentação barata, que é o arroz e feijão. Então, claro que esse é o plano de fundo e será apresentado então a todos os estudantes dessas 28 cidades e trará então muito benefício na alimentação adequada e barata que é o feijão com arroz. Tem como mensurar quantos alunos serão beneficiados, vereador? Então, são 28 cidades, a gente não sabe ainda quantos alunos participarão em cada uma delas, mas eu tenho certeza que a categoria que tem, o circuito da liberal, ele com certeza vai ser bastante assistido e terá o seu objetivo alcançado com clareza. Muito obrigado, vereador. Boa noite. Boa noite a todos. Muito bem, esse foi o vereador Dr. Melo, falando da moção de aplauso, e agora nós vamos ficar com o Câmara Notícias, e nós voltamos amanhã. Até lá!